Não sou mais poeta do que tu, irmão. Tu cavas na terra a semente da vida, eu cavo na vida a semente da libertação. Somos partes perdidas de um só que a razão de ser das coisas separou. Não sou mais poeta que tu, irmão. A mãe que te gerou, a mim me gerou. Não foi ela quem nos trocou as mãos, a voz do coração. Abandona um pouco da charrua, arranca da terra os olhos cansados e limpa o sujo da cara ao sujo das mãos, onde os calos são um só e as rugas da morte caminhos cobertos de pó. E olha, na direção do meu braço cansado, sem músculos quadrados, nem a merda nas unhas, mas que te aponta o mundo onde as raízes do dia, a luta, o trabalho, reclamam suor, mas não te roubam o pão. Arranca os olhos da terra, irmão. Arranca os olhos da terra, irmão. Sobre a dor. A dor, os órgãos desabrigados como se fosse uma folha que dentes desconhecidos arrancaram do chão. Olhar trêmulo, frio, intenso. Nuvens demorosas de pólen arrastado por ventos em sobressalto. Raízes desprendidas. Abóbadas de uma solidão onde não sabia reunir os sentidos. Os nervos. A cisão do ser no meio dos escombros. Abelhas recém-nascidas privadas pela força do seio materno. Agulhas. Metais secos quando o corpo, a memória dele, o que pedia era humildade. Água transparente, bolor primordial, como se dessa umidade pressentida pudesse nascer o linho do desejo. Uma viagem lenta por dentro da laranja do prazer. E um rio se tivesse desprendido. Desprendeu-se do seu chão, erosão, insônia, onde voavam de novo os pássaros da ternura, o vento cego da paixão, o naufrágio, ou apenas o vento, que talvez nem fosse mais do que um pouco de sono, imitando a morte. O que queres fazer? Onde queres jantar? Italiano, francês, cipriota? O que queres que eu faça? Saímos, ficamos em casa, na cama. Precisas de alguma coisa? Pouco de pouco me basta, e ela que tanto é, mais ainda me quer dar, destinar. Atento aos meus desejos mais velados, a ler-me, a tocar piano, a escutar-me, a desejar conceder-me o que desejo. Se desejo alguma coisa, que nada peço, que me deixe somente ir não anda. Enfim, pouco mais que nada. O teu nada é quase tudo, dizia-me Tessa, há 20 anos. Pesa. Hoje, ainda na cama, perguntei-lhe se ainda tocava. Líamos, vagueávamos no corpo um do outro. E logo se levantou, nua e fresca, levou-me pela mão para a sala de música, sentou-se ao piano, um Bosendorfer de 1975, exatamente da sua idade, e perguntou-me: queres escolher? Meteu umas mãos num caderno com partituras de Mozart. Apontei o dedo ao andante gracioso da sonata Korhel, número 331, e sentei-me ao seu lado. Eu também nu, sob a luz que nascia das altas janelas. Começou a tocar como se estivesse equilibrado entre o seu corpo colado ao meu e uma melodia ditada por um olhar muito vivo sobre a partitura que eu segurava com os dedos. Mãos subtis, as suas nessa prova máxima em que também aí parecia fazer o que queria. Virtuosidade e emoção a que só faltava a perseverança, e para quê? Perguntava-me ela noutra ocasião, se não sei o que será amanhã. Talvez faltasse apenas um pouco de silêncio na sua interpretação, essas pausas brevíssimas que fazem a diferença entre um legato excessivo e um legato na medida justa.
Pouco a pouco fui ficando excitado. Já não sei se pela inesperada execução da sonata, se pela sua pele, aquecida pelo sol da música, roçando-me os flancos. Outra peça. Caímos no tapete, um desses que a família trouxe nas montanhas da Arménia, e começámos a amar-nos no chão. Depois fomos de novo para a cama. Uma palavra que sempre nos enche a boca, e depois os nossos corpos de mel, especiarias, acenderam-se um pouco mais. A sua pele brilhava como se absorvesse a luz toda do lugar. A mulher sente que cumpriu uma metamorfose, que passou a uma nova fase da sua vida. Quem lhe havia de dizer que esqueceria de vez todos esses homens que a tinham feito sofrer tanto? Melhor do que esquecer, aqueles vultos que, quando os avistava ao longe, abalavam o seu corpo como um tremor de terra, não provocavam já nenhum efeito sobre si. Era como se o seu corpo estivesse amnésico dessas antigas emoções. Só a sua cabeça se lembrava, mas lá tão longe. Então pensou: por que hão de ser apenas os bichos a sofrer metamorfoses? Só não sei se passei de lagarta a borboleta ou de borboleta a lagarta. Era uma mulher muito prática, que exigia de si própria estar sempre a fazer gestos úteis. Mal se levantava, começava a contar os gestos úteis que fazia. Até a higiene diária e os desafogos do corpo contavam. Quando chegava aos 100 gestos, parava. Estafada, não de os fazer, mas de os contar. Não se permitia, contudo, parar. E continuava por aí afora, ciosa da sua eficiência. Um dia ficou doente e deixou de ter ânimo para contar os gestos úteis que fazia. A dona da estalagem onde morava, onde todos nós moramos, a senhora Dona Morte, resolveu começar o seu dia pelo gesto útil de recuperar o espaço dela. E sugou-a com o seu imenso e eficiente aspirador. Podíamos ter sido tão felizes. Tínhamos tudo para isso. Ou quase tudo. Este caloroso sol que nos penetra até aos ossos. Este esplêndido céu azul, a que daríamos mais valor se vivêssemos na China. Pergunta a Diolinda. Estes doces cerros, ao perto e ao longe, que fascinam os estrangeiros das planícies. Este rio Tejo, que é quase um mar debruado por macias casas e montes e até um castelo. E há muito de semear, isto é, de cheirar e de olhar e de nos banharmos o mar a sério. Quem disto se pode gabar por esse mundo fora? Pobres alemães, tão ricos de dinheiro e organização e tão pobres de sol e mar. Não lhes queria estar na pele. A minha pele precisa do contacto do nosso sol e do nosso mar. E sem elas sente-se vazia. E, contudo, algo falhou na nossa relação. Meu querido ano findo. Vou tentar namorar melhor com o novo ano. Não tenhas ciúmes, vamos ficar amigos. E vem ver-me às escondidas dele. Que mais não seja em sonhos. Talvez então nos conjuguemos de verdade. Era uma mulher que tinha sempre pressa e nem sabia bem de quê. Não podia estar parada, dizia, e por isso tinha que estar sempre a arrumar tudo à sua volta. Do que mais gostava era de pôr coisas no lixo,
depois de arrumar o que já estava arrumado, mas que ela arrumara para poder arrumar. Punha no lixo tudo o que podia e que não podia. Toda a gente na sua casa se queixava que lhe desapareciam coisas. Morreu nova. O Deus que a criara imitou-a e pô-la rapidamente no lixo. Nada me prenda à vida. E se vivo, só vivo de fadiga. E se forçado sou a continuar a fatigar-me, como sucede agora, e me nutro de desgostos veementes e absurdos, nestes climas atrozes, a existência receio abreviar. Outrora está tão perto que está longe. Que diferença fazem as idades? Que muralha as separa? Nada posso dizer. O que perdi, esqueci. Porque as palavras não formam já o mundo, nem o mundo forma já as palavras. Para poder beber, destilo o mar. Ah, que le monde est grand à la clarté des lampes. Na solidão da noite, releio Baudelaire. A luz mortal desfecha há muito nas cidades. Ah, como é grande o mundo, à luz ideal das lâmpadas, nos mapas irreais dos desejos amargos. Do dia, já passou o cortejo de cegos. Os seus olhos colheram da cal viva os excessos. Ninguém mais reconhece os lugares gloriosos onde a luz imortal solta os leões do sol. Por detrás desses olhos, numa câmara fria, como uma grande cobra, a morte dorme e espera. Tem o corpo do mundo deitado entre os anéis para o mostrar inerte à luz do dia. Cruel utensílio aceitam as pernas. Aceite é a curva do crânio nas mãos. Aceite é o chão. Aceite é o vício. Aceite é o peso do corpo na carne. Depois, a distância converte a estação em época nova de choro e de cio. Depois, o limite. Depois, o rebate. De novo, a substância diária da fome penetra na boca e leva ao palato, atual ensaio de pânico e vida. Aceita é a história das pernas na sombra. Aceita é o crânio, das mãos, o limite. Cobalto nos faróis, no azulado zinco dos cabelos, no calor ampliado das axilas, nas vértebras, arando o pavimento. O contacto cruzado e celular dos ouvidos num vácuo. A esfera de sangue, nivelada, à distância dos poentes da terra. O impossível fixo das marés. O mar. E a lua, vazia de folhas e de animais. O movimento do suor no ar. O cansaço nos troncos e no sol, a terra, o fumo, os ascensores e os incêndios, a suspensão dos astros sobre a noite. O nível do cobalto a construir a morte nas vertentes, a penumbra das retas, os arbustos fechados no quadrante dos pulsos golpeados, a sede, o espaço, o pânico. A mobilização do horizonte no patamar de vento da cidade. Com um coração de homem, aqui, lavra de certeza outro sangue e outro amor.
com um corpo de carne e outra maneira de lançar a carne, com o vigor sobreposto dos dias em que abrimos os braços e lá fora as armas se desfecham sobre a paz. Conheço o mapa, amor. Conheço a história, as salas sitiadas, os teus ombros. Conheço o corpo, amor. Conheço o rio, onde se lava a carne que combate as ciladas. Os lagos, os jornais, as árvores, o fogo, a luz total conheço, amor. Conheço a tua carne e o coração armado da cidade. O poeta quer escrever sobre um pássaro e o pássaro foge-lhe do verso. O poeta quer escrever sobre a maçã e a maçã cai-lhe do ramo onde a pousou. O poeta quer escrever sobre uma flor e a flor murcha no jarro da estrofe. Então o poeta faz uma gaiola de palavras para o pássaro não fugir, então chama pela serpente para que ela convença a Eva a morder a maçã, então o poeta põe água na estrofe para que a flor não murche. Mas um pássaro não canta quando o fecham na gaiola. A serpente não sai da terra, porque Eva tem medo da serpente, e a água que devia manter viva a flor escorre por entre os versos. E quando o poeta pousou a caneta, o pássaro começou a voar, Eva correu por entre as macieiras e todas as flores nasceram da terra. O poeta voltou a pegar na caneta, escreveu o que tinha visto e o poema ficou feito. Volta até mim no silêncio da noite. A tua voz que eu amo e as tuas palavras que eu não esqueço. Volta até mim, para que a tua ausência não embacie o vidro da memória, nem o transforme no espelho baço dos meus olhos. Volta com os teus lábios, cujo beijo sonhei num estuário, vestido com a mortalha da névoa. E traz contigo a maré cheia da manhã com que todos os náufragos sonharam. E traz contigo a maré cheia da manhã com que todos os náufragos sonharam. E traz contigo a maré cheia da manhã com que todos os náufragos sonharam. Aceita o transitório, nada do que é definitivo dura, te pode atingir. Algo visível perpassa nos limites do ser. De noite, o vento partiu um dos vidros nas traseiras. Só o ruído da noite sobrevive à luz e ao furor matinais. Se aquelas nuvens no horizonte chegassem até mim, o fragmento exprime o estilhaçar da intensidade. No último fragmento, fixa o efêmero e repousa. O porco vive como os homens na caverna de Platão. O seu mundo é o mundo das sombras. Quando olha para o chão, vê o paraíso. Quando olha para o céu, está com a faca na garganta. Mas o porco também sonha que tem asas como um anjo e que a sua pocilga fica nas nuvens. Nos seus sonhos, Deus guincha como um porco e a árvore do paraíso está cheia de bolotas. Por isso, o porco não tira o focinho da terra em busca de uma abertura para o céu. Há 1100 anos de poesia num só dia, 1100 palavras numa só sílaba, 1100 páginas numa só linha, quando abro o livro do teu corpo e provo 1100 receitas num só amor.